Boa tarde a todos e a todas. Sejam muito bem-vindos para mais uma live da Rappli. Eu vou começar falando um pouquinho sobre esse projeto para quem ainda não conhece. Alguns já vêm nos acompanhando há um tempo, mas algumas pessoas estão pela primeira vez aqui. A Rappli, que é a rede de apoio a professores de línguas estrangeiras, tem como objetivo formar realmente essa conexão entre nós professores, por meio do nosso site, por meio das redes sociais e por e-mail, de forma que a gente possa trocar experiências, trocar materiais. Quando a gente descobre assim um material bacana, que a gente passe isso para frente, que outros professores também tenham a oportunidade de conhecer. Então, essa é a proposta da Rappli, né? Então, não deixam de conhecer os nossos diferentes canais e nos acompanhar. E antes de trazer a professora Ana Maria, eu gostaria de fazer alguns agradecimentos que eu costumo fazer no começo, porque realmente sem essas pessoas e essa equipe, tudo isso não aconteceria. Então, começo agradecendo a equipe da Rappli, primeiramente ao Renato, que é o webmaster do projeto, mestre em mídia e tecnologia. E o Renato é o meu parceiro desde o começo do projeto, que é lá em 2015, 2016, por ali, ele está comigo desde então e responsável por até hoje nos orientar, auxiliar na questão de convergência de mídias, web design e também em questões técnicas que surgem e que precisam ser resolvidas, né? Então, muito obrigada ao Renato, muito obrigada ao Pedro e à Pietra, que são nossos bolsistas e que estão aí pondo a mão na massa e fazendo a coisa acontecer, que estão aí nos bastidores dessa live também. Muito obrigada, Marina, que está fazendo doutorado comigo e, em especial para essa live, fez esse contato com a professora Ana Maria. E então, obrigada também pela contribuição o tempo todo na Rappli. Queria agradecer também a Paloma, que está aqui conosco hoje, fazendo o trabalho de interpretação, que é muito importante. Agradecer ao CLDP, o Centro de Línguas de Desenvolvimento de Professores, que tem nos auxiliado sempre que a gente precisa, por todo o apoio, e dos docentes também que estão engajados no CLDP. Agradecer ao PROGRAD, ao Programa Núcleo de Ensino, que nos apoia com as bolsas, né, para que as pessoas possam trabalhar mais intensamente no projeto. E hoje o meu agradecimento muito especial vai para a professora Ana Maria, que prontamente aceitou o nosso convite para participar da live, que vai tratar de um tema assim de extrema relevância. Antes de passar para ela, eu queria ler um pouco um pouquinho do perfil da professora. Ela é professora titular do Departamento de Letras da Universidade Federal de Viçosa, possui graduação em Letras Português e Inglês pela Universidade Federal de Viçosa, mestrado em Linguística Aplicada pela Unicamp, doutorado em Teaching English as a Second Language na University of Alabama e pós-doutorado em Linguística Aplicada pela Universidade de Carleton, Ottawa, Canadá. E também pela Universidade da Flórida, Gainesville, Estados Unidos. Tem experiência na área de linguística aplicada, com ênfase em crenças sobre ensino e aprendizagem de línguas estrangeiras, emoções de professores e alunos e pedagogia amorosa, atuando principalmente nos seguintes temas: formação de professores, crenças de alunos e professores sobre ensino e aprendizagem de inglês, emoções no ensino de línguas, e a relação entre crenças, identidades e emoções. É autora de vários artigos, livros e coletâneas sobre crenças no ensino de línguas e Beliefs About ESL, New Research Approach, por exemplo, com Paula Calaia, e Beliefs, Agency and Identity in Foreign Language Learning and Teaching, também com Paula Calaia. Então, assim, eu estou bastante ansiosa por essa live. Eu acho que é um tema muito importante na contemporaneidade. Eu acho que nós precisamos olhar agora para outros aspectos. Eu acho que o afeto é de extrema importância, né, na sala de aula. Então, muito obrigada, professora Ana Maria, e eu passo a palavra para você.
Muito obrigada, professora Cibele, por essa introdução tão generosa. Eu quero agradecer a toda a comissão da RAPLI, especialmente a nossa querida, minha querida ex-aluna Marina de Paula, e também a Pietra, o Pedro e a Paloma aí pela interpretação. Agradeço também a todos aí que estão assistindo, não tenho como ver o chat agora, mas queria agradecer muito a presença de todos. E eu dei uma olhadinha rápida em quem está aí, né? Mas sei que outras pessoas vão chegando. E queria fazer um agradecimento especial à minha querida amiga Diane Murphy, que eu vi que ela está aí. Hi, Diane, thanks for being here. Então, obrigada, Diane, por sua presença e para a professora Idalena também, que está aí. Obrigada pela presença, gente. E se eu não menciono mais pessoas, é porque eu não tenho acesso aí ao chat. Eu vou iniciar a minha apresentação, então. Acredito que vocês estejam vendo a tela, me deem um sinal, por favor, que aí, a partir desse momento, eu não vou ter mais acesso a qualquer coisa, vocês me comuniquem aqui, tá? Então, eu pensei da gente conversar um pouquinho em relação a emoções de professores de línguas, o que nós sabemos, e eu começo com uma citação de Maya Angelou, né, que ela diz que aprendi que as pessoas vão esquecer o que você disse. As pessoas vão esquecer o que você faz, mas as pessoas nunca esquecem como você as fez sentir. E realmente, quando a gente pensa na sala de aula de línguas estrangeiras, que é o nosso tópico aqui hoje, nós podemos lembrar de vários episódios, todos aí que estão nos assistindo, né, professores e alunos, que muitas vezes, quando a gente ouve nossos alunos ou alunos professores, quando eles relatam sobre as suas histórias de aprendizagem, eles se lembram de professores que os fizeram sentir paixão pela língua, paixão pelo ensino. Muitas vezes eles tinham uma relação com a língua ou com o ensino que não era assim de paixão ou de querer ensinar ou de querer estudar a língua, mas às vezes é um professor, basta um professor, né, para que despertasse essa paixão neles, né, esse amor pela língua, pelo estudo, pelo conhecimento. Então, as emoções, elas são essenciais no ensino. E por quê? Primeiro, elas moldam as identidades profissionais dos professores. Isso está em várias pesquisas, né? O próprio fato de você gostar de uma língua estrangeira já é um aspecto da sua identidade. E elas influenciam as nossas decisões em sala de aula, como a gente lida, né, e gerencia essa sala de aula, o que os alunos conseguem fazer, e a qualidade de comunicação e interação com os nossos alunos. Isso foi citado por Agudo, 2018. Também, né, nós sabemos que, como professores, como alunos, como eu já disse, nós sentimos paixão pelos alunos, pela profissão, pelos colegas e pelo nosso objeto de ensino. E aí eu estou usando paixão no sentido de você gostar das pessoas, né? Não é no sentido romântico, a gente precisa sempre deixar isso bem claro, né? E de acordo com Nias, 1996, as emoções elas têm raízes na cognição. Então não é possível a gente separar sentimento de percepção, afetividade, de julgamento. E não tem como ajudar os professores a se desenvolverem sem considerar como eles respondem emocionalmente, quais são as suas atitudes, valores e crenças. Além disso, né, o ensino ele é uma atividade emocional, né? Isso foi dito por Hargreaves, 1998, porque nós temos interações pessoais muito intensas, é um contato muito próximo e íntimo com alunos, né? Que muitas vezes são imaturos e estão preocupados com seus próprios interesses. Então, essas relações pessoais intensas, esse contato próximo e íntimo, ele demanda muito do professor, né? Ele requer uma capacidade de controlar essa mistura de uma forma apropriada e de direcionar, né, essa resposta para os canais culturalmente aprovados. Então, por quê? Nós somos vistos como responsáveis pelo que ocorre na sala de aula. Então, nos é exigido um controle emocional muito grande, né? E para isso existe um termo também na literatura chamado trabalho emocional, e eu não vou ter tempo de falar sobre ele aqui hoje, mas depois
cito referências de pessoas que estão trabalhando com esse conceito no Brasil, mas é algo que já é reconhecido na literatura, né? E, então, qual é a relação de emoções com o ensino, com a aprendizagem? Então, quando a gente se sente eficaz, a gente experiencia alegria, entusiasmo, satisfação profunda. E, por outro lado, quando a gente acha que não está ensinando bem, ou que, né, existe algum problema, que os alunos não estão interagindo, a gente se sente com medo, frustrado, culpado, ansioso e com raiva. Né? Vocês, eu espero que vocês possam digitar aí no chat se isso realmente, se vocês reconhecem isso na prática de vocês, como alunos ou como professores. Isso também foi citado por Nias, 1996, que diz o seguinte: se o equilíbrio entre sentir, pensar e fazer é perturbado por muito tempo, o ensino se torna distorcido. As respostas dos professores se tornam restritas e eles podem até mesmo parar de ensinar. Então, a gente é tão comprometido emocionalmente com diferentes aspectos do nosso trabalho que isso não é uma indulgência, é uma necessidade profissional, porque sem sentimento, sem a liberdade de se encarar, de sermos pessoas inteiras na sala de aula, nós implodimos, explodimos ou vamos embora. Então, a gente, essa citação, para mim, ela é muito importante, muito verdadeira, porque diz também da relação de emoção com a nossa identidade. Eu sempre começo o estágio com uma citação de Parker Palmer, que ele diz o seguinte: we teach who we are. Então, nós ensinamos quem nós somos. Então, ensinar tem a ver com quem você é. Então, se você não pode ser inteiro na sala de aula, isso, de alguma forma, vai trazer um trabalho emocional, né? Ou você vai inibir essa resposta, ou vai explodir, ou então, né, vai desistir. E a gente tem relatos, né, de muitos adoecimentos na profissão docente. Se vocês procurarem no Google, vocês podem perceber que há professores com pedidos de licenças de saúde, né, muita situação de estafa, né, que é o termo em português, mas depois foi substituído por burnout. Então, isso é um problema sério, né, da profissão docente. Mas o que são emoções? Né? O que a gente pode falar um pouco desse conceito? E eu deixo claro aqui que eu não vou esgotar o assunto, obviamente, né? É uma fala breve e rápida, e depois a gente vai ter um tempo para conversar, mas é um conceito complexo, e existem N definições, né? N teóricos, N abordagens sobre esse assunto. Dependendo da abordagem, obviamente, que emoções vão ser definidas de forma diferente, é claro, né? Então, emoções também na educação, na psicologia, e eu estou falando de um lugar da linguística aplicada, que trabalha com linguagens, né? Então, existem muitos teóricos que trabalham com emoções, dependendo da área onde a gente for, então as definições vão ser diferentes. Mas aqui eu trouxe um breve resumo do que eu li quando eu comecei, quando eu fui fazer o pós-doutorado no Canadá, e eu li muitos trabalhos da psicologia social. E então, o que eles disseram foi interessante, na minha visão, me permitiu compreender emoções a partir dessa perspectiva. Então, primeiramente, a palavra emoção, ela vem do latim, e movere, né, que significa energia em movimento, né, e implica motivação e movimento. E é um conceito multidimensional, porque ele envolve dimensões comportamentais, fisiológicas, fenomenológicas, cognitivas e contextuais. O que, que significa? Comportamentais vão desde o que a gente fala sobre emoção, né? Eu te amo, eu te odeio, até as nossas ações, né? Aquilo que você faz para demonstrar a sua emoção. Se você ama alguém, você vai agir, né, dentro dessa afirmação, digamos assim. A dimensão fisiológica envolve toda a carga emocional que nós vivemos, tudo de físico que acontece
enquanto estamos vivenciando aquela emoção. Por exemplo, uma tristeza, né? Toda a sua, o seu físico, ele muda para você expressar aquela emoção. Da mesma forma com a raiva, né? A voz muda, né? Você fica vermelho, né? E aí nós temos as representações. Daqui a pouco vocês vão ver aquele filme Divertidamente, você tem toda a representação de algumas emoções básicas, né? Existe também a dimensão fenomenológica, que diz respeito ao quê? É como que você experiencia essa emoção, a sua percepção e até as meta-emoções, né? Emoções sobre as emoções. Você sente culpa e você pensa, eu não posso sentir culpa. Também a questão cognitiva, que é a sua percepção, a sua crença, o julgamento, a sua avaliação daquela emoção. E, obviamente, uma dimensão contextual, que vai desde o contexto interpessoal entre duas pessoas até as culturas, né? As diferentes culturas e como elas vivenciam emoções. Então, aqui, por exemplo, a gente poderia discutir, né, como são professores de diferentes línguas estrangeiras, como é que a cultura alemã experiencia determinada emoção, né, a cultura brasileira, a cultura americana, só para citar algumas. Além disso, as emoções, né, na psicologia social também são ativas, elas não são passivas. A gente trabalha, de certa forma, um estado emocional, né? E elas são interativas, elas nascem da interação e são processuais, elas são um processo, né? A gente aprende a vivenciar algumas emoções dentro de nossas culturas, né? Dentro dos discursos com os quais estamos envolvidos. Então, essa é uma visão. E também elas são relacionadas com outros conceitos, como motivação, crenças, identidades, só para citar alguns que a gente vem trabalhando mais recentemente. E eu vou falar sobre isso daqui a pouco. Opa, desculpe. E aqui eu trago um quadro que eu tentei mostrar um pouco desse histórico, de como que a gente começou a falar sobre emoções na linguística aplicada. Então, a gente tem, assim, na primeira coluna, à esquerda, nos anos 70, o foco era basicamente o aluno, né? A gente teve aí os trabalhos de Gardner e Lambert sobre atitudes. Também o trabalho de Moscovitz no ensino humanista, ela tinha um livro na época em inglês, né, que chamava Caring and Sharing, que enfatizava bastante, né, o afeto. Nos anos 80, também continuou sendo aluno, a gente tem a hipótese do filtro afetivo de Stephen Krashen, que diz o seguinte, que quando o seu filtro afetivo está alto, ou seja, emoções, né, como obstáculo, então é difícil você aprender alguma coisa, e quando o filtro afetivo está baixo, né, aquele insumo ele vai poder chegar até você mais facilmente. E também tivemos os primeiros estudos sobre ansiedade na aprendizagem de línguas, né, com os estudos de Bailey, 1983. Nos anos 90, continuou ainda, né, o foco no aluno, começando com os estudos sobre ansiedade no ensino de línguas, né, vários estudos naquela época sobre isso, que voltaram agora, né? Eu nem coloquei aí nessa última coluna, mas os estudos sobre ansiedade tiveram um renascimento, digamos assim, continuam bem forte atualmente. E um livro também, eu nem trouxe a capa desse livro hoje, mas é um livro clássico, né? De 1999, de Jane Arnold, que colocava os fatores afetivos, né, como diferenças individuais. Então, é um livro bastante importante. Então, nos anos 2000, aí começou já a gente, né, ter estudos sobre aluno e professor. Então, uma linha de pesquisa muito forte também no exterior é essa que trata das emoções em falantes multilíngues, né, falantes de línguas diferentes, línguas estrangeiras diferentes. Então, esses autores aí, eles têm uma perspectiva mais linguística de como que as emoções são expressadas por falantes de línguas diferentes, como que determinada emoção pode ser vivenciada linguisticamente, mais ou menos nesse sentido. E aqui no Brasil, a gente então começou com alguns estudos sobre emoções, com os trabalhos do professor Rodrigo Aragão, que agora está na Universidade
Estadual de Santa Cruz, na Bahia, utilizando a teoria da biologia do conhecer de Humberto Maturana. E, inclusive, esses trabalhos aí, né, de Coelho, Rezende, Ferreira, também são dentro da biologia do conhecer e trabalhos do grupo do professor Rodrigo, né, o grupo forte lá na Bahia. É, e aí, a partir de 2010 em diante, né, a Aneta Pavilenko afirma que a gente teve uma virada afetiva, né? E aí a gente vê já mais um pouco de diversidade com trabalhos dentro da abordagem sociocultural, da teoria de Vygotsky, inclusive do Fabiano Ramos, aí, que estudou na Unesp de São José do Rio Preto, seu doutorado foi sobre emoções de professores em formação dentro dessa teoria. Um trabalho muito grande agora no exterior em relação a emoções positivas, né, dentro da psicologia positiva na linguística aplicada, ou da psicologia da aprendizagem de línguas, que é uma nova área que foi criada. Também temos emoções sob a perspectiva da análise do discurso e uma abordagem crítica das emoções também. E temos dois trabalhos, talvez mais, né, mas desses que eu tenho conhecimento no Brasil, dentro da abordagem crítica de emoções. Então, é só um apanhado, né, geral aí, e alguns grupos de pesquisa sobre emoções na pós do Brasil, o Grupo Forte, né, da Universidade Estadual de Santa Cruz, na Bahia, que eu já citei. Também eles têm um projeto chamado Emofor, Emoções à Flor da Pele, e vocês podem checar o canal deles no YouTube, tem todas as lives do ano passado e deste ano, sempre com o tema de emoções. Eu fiz algumas o ano passado também, né? Acho que duas, e não sei se acho que teve uma esse ano também. E o meu próprio grupo aqui na Universidade Federal de Viçosa, que a gente trabalha muito com emoções e a relação com outros conceitos. E a prática exploratória também no Rio, né, o grupo da Inês Miller, trabalha com afetividade. Então, eu queria mostrar para vocês um pouquinho só das pesquisas que nós estamos conduzindo, ou que já foram feitas aqui no programa de pós-graduação em letras da UFV, né, e são muitas, e aí eu acho que cortou, e eu peço desculpas, tá? Depois, acho que se eu mudar aqui o jeito de apresentar, talvez apareça o nome. Desculpa, vai ficar um pouco pequeno, perdão, mas é só para mostrar o nome aqui para vocês, e depois eu volto para essa... Deixa eu ver se está pequeno ainda, mas, né, acho que dá para ver, e eu vou falar rapidamente, né? Então, desde 2012 a gente tem trabalhado com emoções aqui, a primeira foi de Cândido Ribeiro, sobre estados afetivos de professora de língua inglesa em formação inicial, o trabalho de Rezende, em 2014, também sobre emoções de professora de inglês em uma escola pública, Rodrigues investigou a relação entre emoções e crenças, Andrade, emoções e motivação, Padula, emoções de uma professora de inglês de escola regular, olhando o papel do coaching, Ferreira investigou emoções de professora de inglês sobre políticas linguísticas em escolas públicas, Silva, investigou as vozes apaixonadas, né, a paixão dos professores em formação inicial e a relação dessa paixão com a construção da identidade deles. Depois, em 2019, nós tivemos dois estudos de Aquila Arcanjo e Simone Arcanjo, que investigaram os conceitos de emoções e motivações de professores em formação, e a Simone Arcanjo em relação com os alunos dessa professora. Em 2020, aí é uma participante inédito, né, que a gente não tem muitos trabalhos sobre formadores de professores, e aí Godoy investigou as crenças e emoções de uma formadora de professores, e Carvalho também investigou a autoestima de professores em serviço, e este ano nós tivemos a defesa de Peron, vendo a relação entre crenças, emoções e ações de uma professora de inglês na escola pública. E está em andamento a dissertação de Silva sobre crenças e emoções de professores em formação inicial acerca de gêneros e sexualidades do ensino de língua. Também é algo inédito. E então a gente percebe nesses trabalhos que emoções estão relacionadas com crenças, identidades, motivação e ações,
né? Nós temos aí as emoções relacionadas com autoestima, com políticas públicas, com gêneros e sexualidades, e são emoções de professores de inglês e professores formadores. Eu esqueci de colocar ali, né? Mas é porque teve só uma que investigou alunos também. Mas nós temos pouquíssimos trabalhos sobre emoções de alunos. Então, aqui, mais uma vez, mais um resumo, né? Muitos trabalhos, mais trabalhos sobre professores em formação inicial e alguns trabalhos sobre professores em serviço, a maioria em escola pública, apenas uma em escola particular. A metodologia desses trabalhos é pesquisa qualitativa, de caráter exploratório e descritivo, são estudos de caso, utilizando entrevistas, narrativas escritas, narrativas visuais, questionários abertos, observação e gravação de aulas, análise de documentos e anotações de campo. Aqui eu falo um pouquinho sobre narrativas visuais, porque acho que é um instrumento não muito conhecido de todos, né? Daqui a pouco eu falo sobre eles, mas só para dar uma informação aqui, que a análise de dados, né, desses trabalhos é feita com análise de conteúdo, né, dos textos e das narrativas. As entrevistas são transcritas, então se tornam textos e a gente analisa baseado nesses autores aí. Então, as narrativas visuais, elas são método, é um método em que você pode utilizar desenho, colagem, foto, né, qualquer instrumento visual. Né, nós fomos inspirados aqui pela Paula Calaia, que esteve aqui em 2014 e nos deu um curso de narrativas visuais, e elas publicaram, ela com a colega Silvia Mello Pfeiffer, em 2019 publicaram esse livro, e temos então utilizado narrativas visuais em alguns trabalhos aqui, e eu falo aqui, eu mostro, né, um tipo de narrativa visual. Então, isso foi uma narrativa visual do trabalho de Aquila Arcanjo, em 2019, com professores em formação inicial, em que foi solicitado que desenhasse as emoções em relação a ensinar. E aqui a gente vê, né, de forma muito contundente, é uma narrativa muito forte, né? Então, você vê a professora ali, né, e a emoção de insegurança como que dominando-a, né? E as falas nos balões dizendo você vai falhar, eu vou engolir os seus sonhos, eles não vão gostar de você, você não sabe nada, de um lado do quadro. E do outro lado do quadro, você tem o desenho da professora, né, dizendo, eu consigo fazer isso, né? E o aluno dizendo, vamos, professora. Então, a explicação, o desenho é sempre acompanhado de uma explicação pelo próprio participante, e ela explica o seguinte, minhas emoções tentam me afundar, a insegurança reina em boa parte do tempo, mas tento não dar mais voz e espaço a ela. Luto todos os dias para acreditar em mim. E então, é só para dar um exemplo para vocês de que é mais um instrumento que nos ajuda a olhar emoções, mas lógico que a gente tem sempre a interpretação do participante aí, né? Porque é difícil você interpretar desenhos. E então a gente olha a interpretação composicional, como algo relevante é retratado, o tamanho, a posição das pessoas e dos itens, mais uma análise de conteúdo, né? Que é a análise do discurso, do contexto, na forma e conteúdo da imagem, seguido da sua interpretação. Então, a gente compara todos os desenhos, a gente classifica as narrativas visuais por tipo, se é um autorretrato, se é uma metáfora, existem muitas metáforas, né? Se tem objeto, se não tem, se tem pessoa, se não tem, etc. A gente analisa para estabelecer as possíveis categorias que emergem dessas narrativas visuais, a gente interpreta esses desenhos, colagens ou gravuras, a gente lê o texto explicativo que eles fizeram e analisa e busca conexões entre os dados, entre as perguntas de pesquisa e a teoria, tá? Então, a gente segue esse roteiro. Agora, aí é uma pergunta para vocês, né? Quais emoções que vocês acham que nós temos encontrado nesses trabalhos que temos feito, né? Nesses anos todos? Então, vocês podem digitar aí no chat, por favor, eu não vou ver, mas quem sabe alguém poderia, não sei se é possível, querida equipe, vocês falarem talvez algumas coisas que as pessoas estão digitando aí no chat. Quais emoções que eles acham que nós encontramos
nesses estudos. Seria possível me dizer aqui? Oi, eu posso falar sim, deixa eu ir acompanhando aqui. Eu estou acompanhando no chat aqui do YouTube. Medo e alegria, medo. Que mais, gente? Medo, tristeza e alegria, alegria, medo e raiva. Vejam que o medo está em todos, hein? É. Ok, tá bom, Sibeli. Tá bom. Obrigada, querida. Nada. E então, realmente, né? O medo, cadê o medo aqui? O medo tá ali, mas ele não foi assim, né? Pela nuvem de palavras que eu fiz, eu peguei as emoções e fui colocando, né? Então, a raiva e a tristeza aparecem mais, né? A frustração, a insegurança. Ali, quando você digita, desculpa, baixa autoestima, ele separa, né? Mas nós temos o amor pequenininho ali, a alegria até que aparece, né? O medo, há um contentamento, há esperança, né? A frustração aparece, desespero, satisfação, empatia, irritação, felicidade, entusiasmo, né? Tensão, inibição. O medo aqui não apareceu tão grande, né? Mas, de certa forma, ele está presente, sim. Então, as fontes dessas emoções, né? Ela tem relação com os alunos. Então, os alunos são fonte de alegria e contentamento, mas também tristeza e raiva. Também tem relação com os gestores da escola, que são fontes de frustração e tristeza. No caso dos nossos trabalhos, não teve outras emoções aí ligadas com os gestores da escola. E essa motivação para ensinar está relacionada com os alunos. E esses trabalhos mostraram também que as emoções, crenças, motivações e identidades estão relacionadas de maneira dinâmica e interativa. Então, aqui é só um excerto, eu peço perdão por estar em inglês, mas eu vou traduzir, né, de uma das participantes do trabalho de Andrade, falando sobre essa emoção relacionada aos colegas na escola. Então, pergunta-se para ela, como que você descreveria essa relação entre os seus colegas na escola? Ela fala, ah, primeiro, né, eu falo dos colegas de língua inglesa, é separado, né, tipo assim, cada um por si mesmo. Eu começo querendo compartilhar ideias, né? E aí eu falo: olha, eu tenho esse teste, vamos compartilhar, vou compartilhar com você. Mas eu era a única que estava dando, né? Então eu adoro compartilhar coisas, mas é assim, também na minha vida privada, né? Mas não os meus colegas, não teve um convite de vamos fazer isso juntos. Então, em relação ao meu grupo de colegas, é muita frustração. Então, obviamente, isso foi um depoimento de uma professora. Naquele momento, né, da vida dela naquela escola, né? Inclusive essa professora não está nem mais nessa escola, mas assim, então é bom a gente ter essa percepção, que foi um momento da vida dela, né? Então eu só trouxe para dar um exemplo para vocês de um excerto de uma entrevista. Eu já vou caminhando para o final da apresentação com algumas considerações eu estou o tempo todo aprendendo sobre emoções, né? Tanto na vida pessoal quanto na profissional, tentando lidar com as emoções e aprendendo também sobre as emoções de professores e de alunos, o tipo de emoções que eles sentem e quais as fontes dessas emoções. Então, a pesquisa também, né, que eu oriento as pesquisas, elas me trazem esses ensinamentos e mostram que elas estão relacionadas com as nossas identidades, motivações e crenças, né? Ah, e que elas são sociais e engendradas em contextos históricos e sociais. Então, há uma necessidade de investigar as ações dos professores, né? A gente tem muito relato, mas a gente ainda não foi muito para a sala de aula. Era a intenção de Peron ir para a sala de aula, mas nós fomos pegos, né, pela pandemia o ano passado e ele, quer dizer, olhou as ações, mas remotamente, então não é a mesma coisa. Então, as implicações dessas pesquisas são que nós precisamos reconhecer a dimensão emocional do conhecimento do professor, das suas identidades e das crenças e de mudança de crenças, né? A mudança de crenças ela passa pelas emoções também, e reconhecer o poder transformativo das emoções. Então, esse tópico deve ser incluído nos cursos de formação de professores, para a gente tomar consciência dessas emoções. É preciso que haja
um apoio emocional sistemático e contínuo a professores em formação inicial e em serviço, com espaços para professores, para que eles possam expressar suas emoções em clima de segurança e possam refletir sobre essas emoções no ensino, né? Nessa formação baseada em uma pedagogia amorosa. E perguntas para a continuação das pesquisas, que tipos de outras emoções os professores de línguas estrangeiras, porque como vocês viram, foram somente pesquisas sobre ensino de língua inglesa, então nós precisamos de pesquisas em outras línguas estrangeiras, né? Em outros contextos no Brasil, né? Em outros países também, comparando, né? E que emoções os alunos sentem, como lidam com elas e qual a influência das suas emoções em sua aprendizagem. O estudo sobre o trabalho emocional do professor, são esses dois aí, Turcato, da UFMG, uma tese de doutorado, e Castro Júnior, que foi defendido esse ano aqui na UFV, que trabalhou como regulação emocional, né? O site da PPG Letras tem as dissertações defendidas, né? Semana passada nós tivemos um GT de emoções e afeto na formação de professores no Congresso Latino-Americano de Formação de Professores de Línguas, foi muito bom, nós tivemos 18 trabalhos sendo apresentados, alguns capítulos de livros, né, que já publicamos aí, e a revista Pensares deve sair esse ano, se eu não me engano, ou ano que vem, um número especial que trata de crenças e emoções, e a Revista Brasileira de Linguística Aplicada também, o ano que vem, um número especial sobre emoções. Então, aqui está alguns links para alguns dos meus artigos, meu e-mail está aí, e eu ficarei muito feliz de receber a mensagem de vocês, se tiverem alguma dúvida, alguma pergunta, ou quiserem trocar ideias, né? E eu agradeço muito a vocês, a atenção e a participação. Muito obrigada. Muito obrigada, professora Ana Maria, assim, muito instigante esse tema e muito verdadeiro, né? Acho que é algo que principalmente nesse momento que a gente vive, está muito forte, né? A questão das emoções, isso como influencia o professor. Coincidentemente, hoje eu participei de um evento da Unicamp e assisti, né, uma fala sobre translinguagem, que passa também um pouco por aí, como a gente tem que entender, né, num sentido trans da língua, né? Muito maior. E aí entram as emoções. Nós temos aqui algumas perguntas. Vou colocar, então, olha, primeira do Valmir de Souza. Professora Ana, muito bom termos a oportunidade de ver essa live de hoje à tarde. A senhora acredita que o professor ser nativo na língua influencia no ensino e aprendizagem? Obrigado. Muito obrigada, Valmir, pela sua pergunta, né? Então, aí tem a ver com crenças, né? É uma crença bastante forte, não sei se no Brasil, às vezes eu acho que é muito específica, particular no Brasil, eu não sei se deveria até ter conversado com meus colegas no exterior, né? Se existe essa crença também no exterior, tipo, será que quem vai aprender português no exterior vai querer aprender com o professor nativo? Mas aqui no Brasil existe essa crença generalizada, né, de que o professor nativo é melhor, né? Então, se você acredita nisso, né, se o aluno tem essa crença, Valmir, eu acho que vai influenciar a aprendizagem dele, né? Se ele acredita fortemente nisso, ele provavelmente vai procurar um professor nativo, vai comparar o professor brasileiro com o professor nativo, né? Esse tipo de coisa. Agora, atualmente a gente tem questionado, quer dizer, não atualmente, né? A gente tem questionado essa crença faz tempo, mas com os estudos decoloniais, hoje em dia, né, há uma crítica muito grande a essa, até a questão do sotaque, de você querer parecer nativo, né? Há uma crítica muito grande a isso. Agora, obviamente que não há problema da pessoa acreditar isso, né? O aluno tem o direito de acreditar e de querer também soar como um falante nativo, né? Mas eu acho que, se eu estou respondendo, se eu estou conseguindo responder a sua pergunta,
Eu acho que ela influencia na medida que o aluno acredita naquilo, né? E as emoções que vêm com essa crença também, né? Se um aluno tem essa crença forte, ai, meu professor tem um sotaque estranho, ou então, ai, que lindo o sotaque do meu professor, e fala igual um nativo, ai, eu adoro fazer aula com ele. Então, a pessoa, então, aí a gente tem uma influência também das emoções, que está sempre junto com crença e identidade, né? Então, espero ter respondido, Valmir. Ok, bom, nós temos ainda aqui algumas perguntas. A Mayara perguntou, Mayara Mayumi, professora, na sua opinião, quais são os aspectos que podem ter mudado relacionados às emoções e ensino remoto nos trabalhos produzidos desde o ano passado? Obrigada, Mayara, pela sua pergunta. Ótima pergunta, eu nem tive tempo de, assim, na verdade, eu não coloquei, porque os trabalhos sobre o ensino remoto e a pandemia, eles estão, né, sendo finalizados mais ou menos agora, né? A pandemia realmente, como a professora Cibele colocou, ela trouxe à tona essas emoções. Parece que antes, né, ninguém pensava nas emoções, e aí a pandemia fez todo mundo pensar, nossa, né? Então, o que a gente tem visto, Mayara, mais trabalho sobre emoções a respeito desse aspecto. Inclusive, no volume que nós estamos editando, da Revista Brasileira de Linguística Aplicada, 2 ou 3 trabalhos sobre isso, no próprio GT, que nós coordenamos a semana passada, também vários trabalhos sobre isso, e quais aspectos que podem ter mudado relacionados às emoções? Eu acho que ficou muito mais à flor da pele, né? Eu acho que as pessoas estão talvez mais, sentem mais liberdade para falar sobre emoções, ficamos mais atentos às emoções dos professores e dos alunos, né? Acho que isso é um ponto excelente. Talvez nos demos mais permissão para sentirmos, para deixar essas emoções vir à tona. Acho que, pelo menos de minha parte, de vários colegas também, a gente teve que se colocar em um lugar de mais empatia, né, de mais compreensão com o momento de professores e de alunos, porque não é uma situação fácil e todos estão enfrentando questões muito difíceis na vida, nas vidas pessoais, né? E isso não pode ser deixado de lado do ensino. Então, eu acho que isso ficou muito mais saliente agora, Mayara. Espero ter respondido a sua pergunta. Tá ótimo. Temos aqui ainda uma pergunta da Idalena, Idalena Chaves. Sim. Ana, você acha que esse período pós-pandemia vai provocar o aumento de trabalho sobre emoções? Os trabalhos que você tem visto são mais direcionados aos alunos ou aos professores? Então, obrigada, querida Idalena. Idalena é minha colega aqui, né, no programa de pós-graduação, no Departamento de Letras. Muito obrigada pela sua presença e participação e pela pergunta. Sim, eu acho que sim, Dalena, eu acho que vai, nós vamos ter muito mais trabalhos, né? Eu notei isso, inclusive, se a gente for, porque o CLAFPEL, né, que é o Congresso Latino-Americano de Formação de Professores de Línguas, a penúltima edição foi em 2018, em Belém do Pará, e nós tivemos alguns trabalhos sobre emoções, mas não muitos, né? Eu lembro que o meu grupo apresentou, mas não foi muito. E essa edição agora deste ano, então nós tivemos 2 GTs, na verdade, sobre emoções, ou afeto. Obviamente que eu não pude ver o outro GT, mas nós tivemos 20 submissões, 2 não compareceram, mas só por aí você vê, e como eu falei, muitos trabalhos já sobre emoções na pandemia. Agora, continua ainda, Idalena, com o professor como foco principal, né? Tanto nas pesquisas que a gente tem feito aqui na UFV, quanto também lá no GT que a gente coordenou, e até mesmo nas submissões que a gente recebeu para a Revista Brasileira de Linguística Aplicada. Então, a gente tem aí uma lacuna, né, em relação a estudos de emoções de alunos. Pode ser que estejam sendo feitas agora, e eu, né, não, a gente não tem conhecimento ainda, porque estão em andamento. Mas,
Por exemplo, ontem eu participei de uma banca de mestrado na Universidade Federal do Mato Grosso, que foi sobre emoções de professores que dão aulas de inglês para crianças. Então, já é um público novo também, né, no contexto de crianças. Então, espero ter respondido aí a sua pergunta, Dalena. Obrigada. É, tem uma pergunta aqui da Valquíria Müller Coelho, complementando a pergunta da Idalena. Você acha que a pandemia teve um impacto muito grande nas emoções dos professores e dos alunos? Oi, Valquíria, tudo bem? Acho que é a Valquíria que foi minha aluna, né? Obrigada, Valquíria, um beijo para você. Sim, eu acho que sim, né? Como eu disse, as emoções estão à flor da pele, né? Esse projeto lá da Universidade Estadual de Santa Cruz, né? Com esse nome, Emoções à Flor da Pele. Tudo ficou muito mais aflorado, né? Eu acho que a gente pode ver até pela gente mesmo. Eu tenho notado, né, meus alunos, desde o ano passado até agora, tem dias que você entra no, na sala virtual e os alunos estão assim, exaustos, ansiosos, né, angustiados, né, com tanta pressão. E ainda há, né, o agravante, né, da questão da câmera. Então, eu imagino, pelo menos com quem eu conversei pelo Brasil afora, a questão de não abrir a câmera. Então, são várias questões que estão envolvidas, né? Principalmente com adolescentes, eles, a questão de se ver na tela, a imagem sua, aí você passa a observar as questões físicas, alunos que são vítima de bullying, então. Algo que eu não sabia que acontecia. Então, os alunos tiram print da tela, colocam no grupo, começam bullying ali. Então, isso também é um dos motivos porque os alunos não abrem a câmera, né? Então, pensa no, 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 na sopa de emoções aí, né? Então, com certeza, é um impacto muito grande. E aí a gente vai ver muito mais trabalhos sobre esse momento, né? Bem mais do que a gente está vendo agora. Obrigada, Valquíria, pela pergunta. Muito bom, Ana. Eu acho que a gente tem tempo para mais uma última pergunta, né? Que nosso tempo está meio Sim, acabando, do sim. Elias Ribeiro da Silva. Ana, os estudos sobre crenças e emoções apontam para a historicidade da ação docente. Vivemos um momento em que a educação vem sendo pensada por uma perspectiva neoliberal, que apaga a história. A BNCC e os documentos similares dialogam, refletem essa perspectiva. Os estudos sobre emoções são uma crítica a esse momento histórico? Oi, Elias, tudo bem? Acho que é o Elias que estudou na Unesp de Rio Preto, não é? Que foi orientando da Maria Helena, se eu não me engano. Oi, e obrigada, né? Bom te ver por aqui. Então, a gente não tem. Os estudos sobre emoções, sobre uma perspectiva crítica, a gente não tem tantos ainda, Elias, mas eu já percebi nesse número que estamos editando, nós temos, acredito que, uns três estudos de emoções sobre essa perspectiva. O trabalho de Rezende, 2020, né, Talita Rezende, também é sobre uma perspectiva crítica, né? Ela traz essa crítica a esse momento neoliberal, né? Então, eu acho que a gente está vendo isso agora surgir, sabe? Acho que anteriormente não eram tão críticos assim. Também porque uma abordagem ela demora um certo tempo, né, para se consolidar ou para se ter mais estudos. Mas eu diria que isso está começando agora, né? A mais diálogo e conversa sobre isso, e aí com certeza a gente vai ter mais estudos que criticam esse momento histórico. Agora, também eu uso o termo emoções, mas se você olhar na Revista Brasileira de Linguística Aplicada, se eu não me engano, um dos últimos números, tem um artigo da Cláudia Rocha com Ruberval. E um outro autor estrangeiro, que é uma trioetnografia, se eu não me engano, né? E eles falam muito da perspectiva do afeto,
sabe? Como que isso tudo tem um papel aí nesse momento crítico e bastante difícil, né, político que estamos vivendo hoje, né? Com certeza. Obrigada pela sua pergunta, viu, querido? Muito bom. A Bruna ainda está pedindo, talvez, essa última pergunta, se teria indicação de livros para nós, futuros professores, para que nós saibamos lidar com nossas emoções em sala. E aí, com essa, a É. gente encerra realmente. Bruna, nossa, que pergunta boa, hein? É, ai, eu não sei. Ai, saibamos lidar com nossas emoções. Olha, eu não tenho indicação aqui no momento. Eu acredito que já existam, assim, iniciativas muito de, talvez, algumas empresas particulares. Eu acho que existe material, se você procurar no Google por. Como é que fala isso? Nossa, esqueci o nome agora. É socioemocional, letramento socioemocional, competência socioemocional. Então, isso tem sido feito em algumas escolas particulares, né? Que também pode ser criticada, né? Algumas pessoas criticam por ir muito assim a questão neoliberal e tal. Mas eu não tenho indicação de um livro assim, olha, leia esse livro que ele vai te ajudar com emoções. Não, a gente acha que está em falta sobre isso, né? Então, a sua pergunta é muito importante, porque precisamos ver isso então, né? Ou fazer alguma live, né? Para saber como lidar com as nossas emoções em sala. Acho que o trabalho do Eduardo Castro. Ele tenta fazer isso um pouco, porque ele trabalha com regulação emocional, então ele dá algumas estratégias lá. Se você quiser, me mande um e-mail, né? Tem o meu e-mail aí, ou então a equipe aí pode colocar o meu e-mail no chat, e eu te envio a dissertação dele, né? Mas fora isso, eu não estou lembrando agora, assim, de um livro, porque existe na linguística aplicada agora. Pode ser que na educação, né, no campo de educação, você tenha alguns livros. Eu sei que tem professores na Unicamp, eu esqueci se é Antônio Leite ou alguma coisa, que trabalha com emoções. Então, pode ser que na área de emoções você tenha livros que ajudem nesse sentido. Mas eu recomendo também as lives desse projeto Hemofor, que eu mencionei, porque eles trabalham todas as perspectivas, inclusive. Parece que uma das últimas foi sobre emoções e meditação, alguma coisa assim, né? Então, é um bom lugar também para a gente olhar, tá? Muito obrigada pela sua pergunta, ótima pergunta. Muito obrigada, Ana. Muito obrigada, Bruna. Eu queria pegar esse gancho, então, da Bruna e convidar não só a Bruna, mas todos que estão aqui com a gente para entrarem na página do Facebook e colocar, talvez, como uma pergunta isso, porque, como eu falei Isso. no começo, a nossa ideia é criar essa rede, né, de conversa. Então, joga essa pergunta lá, Bruna, e quem sabe vem algumas respostas, né? Não, Isso. eu acho que dicas, Isso. sugestões, né? Então, É. vamos usar aquele espaço, o espaço das redes sociais, para a gente continuar essa nossa conversa que foi assim maravilhosa. Muito obrigada, Ana. Tenho Eu que certeza agradeço. que todo mundo vai sair daqui mais contente de poder olhar melhor, né? Saber que a gente pode e deve olhar mais para todos esses afetos que estão aí ao redor da ação docente, né? Da vida docente. Muito obrigada. Eu espero que tenha sido proveitoso, né? Eu tentei fazer uma mescla, né? Mas espero que tenha sido proveitoso. Eu agradeço muito mais uma vez o convite e a oportunidade de estar aqui com vocês. Nós que agradecemos e agradeço mais uma vez a todos que estão aí com a gente, nos ouvindo, e Isso. agradeço a Paloma também. Muito obrigada, Paloma, pela Obrigada, Paloma. intervenção.